Fala, canal. Começando aqui mais um vídeo para vocês. Vídeo para vocês. Cake. So cake. Ei, meu amigo. Ei. Você viu a mensagem que eu te mandei lá hoje? Não. Não? Ih, não, rapaz. Diga que eu não mando a mensagem. Que hora? Que hora? Que hora? De manhã, lógico. Mando pra trás pra todo mundo todo dia. Meus amigos, todo dia eu mando. Oi, Gin, você tá bom? Pode ter certeza, eu mandei uma mensagem pra você lá. Tá. Bom dia e boa tarde. Boa tarde também. Tá, chegou agora. Boa tarde, chegou agora? Ah, então chegou então. Como é que você tá? Trabalha lá no Ricardo Eletro mais não? Não. Um dia que eu fui lá, comprar um negócio com um colega meu lá e ele tava lá, né? Aí foi eu e Geraldo, né? Aí então saí. Menino é vizinho meu, aí a vendedora tá assim, e canta as moedas aqui tudo. A vendedora. Você é canalha, senhor, tá falando seu. Aqui tudo. Vamos falar com você. Vai na casa da sua avó? Olha o Kika aí, ó. Obrigado que é nós, né, gente? Kika. Olha o meu telefone, olha o telefone que eu tô usando. Por quê? Ah, o outro foi todo, quebrou, foi todo, meu filho. Caiu? Nossa. O que eu tenho que ver? Esse telefone cai, quebra a cela, tudo! Não, o pior que o meu teve foi do PT mesmo. Não consertei, não. O cara tá assim, não, traz o telefone, qualquer coisa, dá pra consertar. Falei, não, velho, mas tem, já tá no lixo há muito tempo. Já deu utilidade. Ah, não? Nossa, um telefone bom, viu, velho? Nossa. Que é? Ah, agora pra você ver, minha conta do mercado pago tá lá travada. Aqui, ó. O cara fez uma transferência aqui pra mim aqui ontem, aqui, ó. Deixa eu mostrar isso aqui, ó. O cara fez a transferência lá pro Mercado Pago, meu fraco. Sim. Mas olha lá pra você ver, olha lá a transferência do Mercado Pago, tá vendo? A transferência, tá vendo? Mas não abre não, olha lá. Olha lá, ó. O telefone não abre. Deve ser por causa da internet, né? Não é não, senhor. Ele não tem memória não, mano. Ah, tá. Ele não tem memória não. Agora você vai ter que arrumar outro telefone e instalar tudo de novo. Não, é só mandar o... É conta, né? Pela conta do e-mail. Entra com o e-mail, parece tudo. É, só mandar a conta do e-mail lá e... Fica... Hã? Sim. Do e-mail? É. Sei. Não, sei não, cara. Sei. Só não, é só falar esqueci a senha e manda outra. Ah, acho que tem bobo aqui, né? Ah, que é esperto, rapaz. Você vai? Tá bom? É. Só que eu mandei aquele abração pra ela, viu? Valeu. Ficou sabendo nosso amigo aqui, tá passando mal? Que? Seu Zezinho tá internado? Tá. Por quê? Não sei, velho. Preocupado pra caralho, velho. Eu até chorei, né, quando fiquei sabendo dessa notícia. Que é amigo nosso, né, cara? É.
tô ligado, né, velho? O cara foi como um pai pra mim lá dentro, lá, né, velho? Como outros amigos também. Ô, é nóis, meu bom. Deus te abençoe. Qualquer coisa, tamo lá, viu? A gente manda mensagem pra vocês, não manda mensagem pra gente. Para de mandar mensagem pra vocês. É nóis aí. Olá, gente. Com Deus. Com Deus. Com Deus. Cabelo, que é pra falar pra vocês, que é óbvio.